ali para a sala, pode entrar. Porque aqui não tem nada. Oi! É. Brigando, brincando. É nada, brincando, brigando. A verdade é que não dá tempo para voltar, não. Já não, não, né, irmã? É. Fecharam a porta? Bom dia, pessoal. E aí, irmã, a senhora quer lavar isso aqui, né? É, né? Está com um tempo por a acumular desse ventilador em cima do guarda-roupa. Não, mas ele é ar. Ventilador ar, não tem esse negócio não. É que você vai lavar, o brilho volta. A senhora vai pegar só de freio, vai lavar só com de freio. Não bote água não, enquanto está enfergando não, viu? Dá aqui esse pincel para a senhora enfergar, depois você derrola o pincel. Quero botar só IP no pincel e enferga nele. Bota na água, enferga primeiro para tirar a sujeira, depois você bota IP e fica enfergando. Depois bem limpinho que você trouxer. Deixa eu só pegar a chave fenda aqui, peraí. Bota o alicate aqui. Esse pincelzinho é melhor para você lavar do que a esponja. Porque a esponja rala, sabe? Com o sabão IP, né? É, o sabão líquido, é. Eu chamo IP, mas pode ser qualquer sabão, sendo líquido. Isabela tinha seu ventilador para ajeitar, ela ajeitou. Olha aí, irmão, como é que tá de barro aqui dentro? Olha, atenção não, foi o vizinho que queimaram seu ventilador. Olha aí, olha. Fizeram casa de barro dentro e queimaram seu ventilador. Tô eu não quero dizer que ele tá com um tempo que tá em cima do guarda-roupa no prego. Aí eles entram. Ah, cambada. É. Tá com o tempo que ele está guardado. Agora ficou novo, isso aqui ficou novo. Primeiro a senhora passa um pincel aí enfergando da torneira, ou então enferga e ficando água. Ah, depois a senhora pega só o IP, só IP. Não bota água não. Aqui é eles. Vou tirar aqui um. Não bota água não, é só o sabão, né? Só o sabão, é. A senhora tira a poeira, depois lá só com o sabão, e depois a senhora enxagou. Aí mas, fica bem alvinho. Água, né? Tô dentro. Pode usar. Tira o IP aqui. Não pode perder não. Essa saia daqui é feia, eu vou fazer isso aqui. Maria, no meio da canela. Vou trabalhar um negócio de galão. O besourinho aí focado, né? Faz casa em todo canto, né? Aqui.
Roberto. Duas, né? Isso tudo dentro do ventilador, olha aí. Olha ele bagaçando, isso tudo dentro do ventilador. Eita, ainda vai fingir ainda. Ainda é barato, Cezinha. Esse ventilador aqui dá pra ser um mar, isso é um milagre. Ah, vai, entra dentro da tua mala. Ei, não, dentro da minha mala não, cadê? Pode deixar não. Tá barato, cheio de princesinha aí, olha aí, tem que ter princesinha aqui. Bora, cara, sai daí. E a barata subindo. Vou fazer aqui. Isso, deixa ele jogar daí, deixa eu levar os pedaços bagaçados dele. Ótimo, obrigado, meu filho. Deixa aí que eu tinha. Eu vou te levar essa sucata pra ele. Será, hein? Isso aqui daqui, ele é aqui dentro. Então não abri esse cara. Sabe o que foi que eu achei? Cadê a faca molada? Deixei-me lá. Aquela faca molada era só três facas aqui. Olha as baratinhas aí, mata pra não botar de novo. Cadê elas? Aí, ó. Pé da chave. Ixi, essas princesinhas novinhas aqui é cruel, né? Sim, vamos fazer um teste aqui, ó. O alicate eu deixei dentro da bolsa de pesca, eu esqueci de tirar. E eu só não sei, vai agora, tá dando outra vaca, tem algum serviço. Tá daquele alicate lá mesmo. Tá bom, tá ótimo, irmão, tá novo, eu vou passar o produto, é só pra você tirar o sujo. Você tirou o grosso.
Você lavou aqui, tirou o grosso, aí quando enxugar eu passo um produto que deixa ele novo, sabe? Isso aí. Não, esse aqui não tem mais jeito, não. Esse aqui, sabe? Esse aí, vó. Isso aí é pra me render no ferro velho, eu levo lá pra casa. Eu tenho uma sucata lá também, difícil. Deixa aqui que daqui a pouco não enxuga. Deixa eu pôr pra gente enxugar aqui, ó. Esse aqui é molhado, pegar. Traga o papel higiênico, que é bom, tem que enxugar com o papel. Pra gente passa o pano, depois o papel. Pronto, no papel enxuga mesmo o papel. Aqui dentro, derrubar logo as areias. Tirar a giratória. Você chorando, hein? Lá em casa não tinha nem chorão não, né, cara? Que o pai que barrava com cipó era meio demais. Uma cinta só de pneu, só pra bater em nós. Cintazinha no capricho, ó. E a poeira sai dentro. Pinceirinha dele. Eita, pinceirinha real violenta, hein? E as homens que cuidam do neto, né? Já tem escondido. Tão escondido. Foi pra tomar leite, agora não escapou não. Entrou aí? Grado desse novinho, né? Dois ar quebrado, porra. Se eu tivesse com o meu equipamento de anzol. Bota por cima. Deixa ali, ó. Em cima dessa peça aí, perto. Deixa cair pro lado lá, não. Pediu a faca, deixei a faca em casa. Tirei a faca pra quê? A Milady pediu a faca. Cadê a faca? Que tu não deixa nenhuma aqui. Cadê a sua? Tá dentro da vasilha de pesca, mano. Tudo lá dentro, o alicate, faca, tudo.
da sacola da pesqueira, que dessa vez eu não tirei não. E lá tá os estiletes, tá tudo. Tu não achou a faca, não foi? Aí tu não botou dentro dela. Pra mim tirar isso daqui sem uma faca molada, como é que eu faço? Carreira sucata, tá levantando. É, vamos lá. Vou um carrinho desse pra nós. Quer passar levantando, tô contando? Juntando. Juntando. Um sachê, né? Sucata. Aí, deixei. Dia de lixo, né? Dia de lixo, eles passam de novo. Juntando. Sucata já tem luz e juntar. Comprar não tem lucro, né? Nessa rua tem lucro. Você faz da luz. Você faz. E o pompão da luz. Então nós que não temos tempo de juntar. Esse que a gente pega aqui, ali, aqui, ali, aqui, ali, né? Na do meio, né? Nós vamos mais dar um. Um décimo. Não é não? Vai trocar o fuzil sem tirar, sem desmontar. Fazer a ligação do fuzil. Tem uma peça de fazer fuzil. Será que eu tenho minha caixa de. Tem um filho de fazer fuzil. Né? Faço fuzil com o ventilador. Que jeito ela tá indo. Ela tava pronta, botando boneco por aqui. Eu acho que eles não vão ter em algum tempo. E só cuidado pra não molhar essa parte aqui, ó. É a parte. São netos, hein? São netos? É. A mãe faz o trabalho desde pequeno que eu reencrio, mas pensa. Não respeita, né? E tinha outro aqui, da minha irmã, foi mais a mamãe, aí a mãe mandou pra casa da outra. Porque não tem quem aguente, não. E é legal que só fica de dois, né, irmão? Fazer dupla, né? O André é feliz e eu que não posso ver a minha. Não tô sem problema, né? Cada um tem suas dificuldades, né, minha filha? Uhum. Pode rir e não trabalha demais, né? Isso não pode. Posso para não ter o risco do negócio aqui. Tá difícil.
lá, hein? Vamos testar esse motor agora. A borracha de teste, cadê a borracha que eu tenho aqui? Tá em cima. Tá aqui extensão, hein? Cadê? Tá estendida já? Tá não, não tá ligada não, tá só. Vou tirar ela na tomada aí. Não dá choque não, né? Essa extensão, né? Que não deve... deu não, né? Frito. Que aqui tem um... Eu não posso errar choque. Se eu errar choque no boiadeiro desse. Ela nunca deu choque não, né? Deixa eu botar aqui meu sapato só pra... Eu liguei, viu? Pra prevenir, que isso aqui é um anti-choque. Tá ligado. Borracha grossa. Também vou ligar ele aqui agora pra não ver se dá certo, se tem algum problema de... Opa! Silenciosinho, hein? Bem silenciosinho, né? Vamos botar ele, né? Vamos ver aqui, como é que ficou aqui. Agora o papel higiênico, vou enxugar aqui, tá enquanto aqui, se esconde. Aqui. Aqui tá molhado. É só para tirar água, para beber água. Eu passo o papel para enxugar. Não é silencioso, né, Torri? Uhum. Esse aqui é semana passada. Eles tiraram para brincar. Lá debaixo da mesa. Aí a lua na mãe guarda. Aí eles tiraram para brincar. Ih, irmão. Essas coisas assim de ventilador, irmã, se ela me traga, que eu conserto tudinho. Porque o pessoal hoje em dia tá muito difícil pra gente comprar um objeto, que é muito caro. Aí você vai gastar o quê? 120 em 3 ventiladores. Ficar todo feio, bom. Eu vou fazer. Vou consertar esses dois. E vou fazer essa limpeza aí. Mais rápido, eu tenho que ir, botar esses puxadores de fogão aí lá nos Barbatão. Barbatão. Pra lá do Barbatão ainda. Daqui lá dá o que? Dá uns 10 quilômetros? Sei lá, mas... É longe, né? É. É da, do Barbatão, acho que é pra lá da Pedra Branca. É, pra aquelas quebradas mesmo. É lá na Pedra Branca mesmo. É, pra aquela banda. É longe. É. Tu trouxe ele. Diz que tá, eu tenho ligado, que ter, não sei onde o feijão, não é? Tem o que não sei por onde do feijão. Pelo feijão, né? É, tem um bocado de canto. Vai. Vai pelo Pedro, entra ali naquele meio ali. É muito. É procurar pelos Pedro meio. Pelo... É muito. Os serviços hoje em dia, irmão, vou te contar como é que funciona. Como tudo é muito caro, a gente que trabalha assim prestando serviço, a gente faz isso muito barato. É pra ver se entra dinheiro, sabe? Que é todo mundo poupando, né, irmão? É. Aí um dia o cara diz assim, mas tu ganha 100 reais no estande, macho. Eu digo, rapaz, vou te contar um negócio, macho. Você passou quantas noites acordado pra estudar? Passei 3 anos estudando. Você passou quantas noites? É o que, Isabela? Corta os teus. Aí você quer que eu vá agora trabalhar? Eu entendi. Passou por cima embaixo o pano, alguma coisa? Eu vou tirar essa água aqui, eu tenho que tomar, olha aí. Só sai na porrada aí, ó. Se eu entrasse nesse buraco aqui, era bom demais, hein? Tá aqui, uma de ferro. Uma de ferro, olha. Uma de ferro bem fininho, certinho. Zorro.
certo aqui, não. Próximo passo que eu tô querendo, o óleo. Tu já olhou o teu óleo, tu? Essa bolsa aqui tem que ter tudo dentro dessa bolsa. A bolsa do trabalho é ela. Tem almoço já? Meio-dia? Não, já vamos pro colégio. Pois é, irmãzinha, vai ficar bem bom, bem novinho seu ventilador, viu? Assim não, irmã. A vida é batalha, todo mundo enfrenta, né? É. Eu tava hoje amanheci o dia pensando, o que eu vou fazer hoje? Eu só tenho um serviço do fogão pra fazer lá no nesse lugar lá pra dentro ali, que você tá falando. Já foi mais um serviço de fogão, tá certo. Tinha um serviço, aí eu digo assim, mas você pode ser esse outro pra complementar, porque amanhã eu quero ir pro Aracati fazer umas compras, né? Eu tava pensando agora como é que eu vou fazer pra arrumar dinheiro pras compras. Né? Você vê que na situação, né? Deve só ver, né? E agora chegou o inverno, irmão. Tudo que a gente fizer tem que segurar, né? Porque a senhora sabe, né? Quando chega o inverno, pra quem é do interior, tem que se segurar mesmo. Né? Eu já moro no interior, irmão. Foi só um verão. Só ir morando de cidade em cidade. Eu nunca saí daqui. Já morri em umas 30 cidades já do estado do Ceará já. Não tenho vontade não. E eu sou trabalhador, eu tô um lugar tá fraco, eu vou embora pra outra cidade. Aqui o pessoal tô precisando de um serviço. Aí eu faço um serviço desse aqui e dura um ano. Aí daqui mais um ano eu vou ter que esperar vocês se manter lá e não precisa ligar, daqui um ano. Aí tem uns que duram 2 anos. Aí o pessoal demora fazer serviço, aí quando vamos chamar de novo, aí eu tenho que buscar serviço, entendeu? Aí eu vou pra outra cidade. É fogão, é tudo. Fogão, é móvel, conserto móvel, conserto fogão, a gente é geladeira. Só não faço é que tá gás de geladeira. Aí eu conserto. E foi peça, eu gosto de peça que eu tenho de ventilador, porque eu sou técnico em ventilador, né? O resto é. Eu chamo é os bicos, né? Porque a minha profissão é essa aqui, os outros são bicos. Eu faço porque eu sei fazer, mas sou profissional nessa área aqui de ventilador. Os outros chamam é os bicos. Vamos supor, se eu pegar um armário para montar, é um bico que entrou, porque minha profissão é ventilador. Eu monto, sabe? Sei fazer, bem feito, profissional também, só que não é a minha área de dizer, eu trabalho só com móvel, não. Trabalho com ventilador, ventilador eu trabalho para ter eu trago a mala bem da de peça aí, né? Balançar de peça. É tudo mal organizado assim para eu ser bagaçado mesmo, né? Tudo é peça boa. Quero ver a velocidade que tá do seu capacitor aqui primeiro, viu? Só não tem aquela planta não aqui. Dessa amarela? Sim. Ela ali é de, acho que não sei se é de gaio. Ah, ela é minha cunhada, não sei se ela pegou de gaio ou foi, não sei não. Mas que é galho, que pega. Ela se estende todinha. Chamado beija-flor, né? É. Vai ficar só novo. Isabela, a gente toma, mas ela não fica não, porque ela é, trabalha no ônibus, cuidando do salão, aí. Só se for hoje, que pra ali pro pedisco caminho. Eita, eu quase não passo. Não quero ali na baixada do viveiro. Aí, ó, molhou o motor da moto, ó. Diz que tá ruim. Meu, e o medo de patinar? E eles estão estudando bizarro. Lá no Pedro, que o colégio daqui tá em reforma. Eles estão indo pro... E aí, aquele ali tá perigoso, viu? Pra onde? Porque se patinar ali, ele anda de lado, viu? Aí o
Eu passei dentro daquela lama do rio mesmo, agora, quando eu vinha, morrendo de medo, né? O ônibus da linha hoje, acho que nem pra lá foi. Daí, ó, tá, o estado ficou a moto aí, pra você ter noção, ó. Tá a lama aqui, ó, nessa fundura. É que eu vinha de primeira, que ela... é rapaz, né? Ela erra no sol, ó. Ô vacilada doida, se eu acerto tomada, ó. Como é que tá desligado aqui? Tá errando no sol esse não paga, não, meu filho. Já tinha água na hélice, ó. Já tem na hélice, velho. É tudo na hélice, tá ouvindo? O motor tá bonzinho, bonzinho, bonzinho. Sabe o que tá vendo? Qual foi as pancadas que vocês deram na ponta dele aqui? Nós tá um tempo aqui na bola em cima de guarda-roupa. É, né? Mas ficou bom, você viu? A olha minha, aí, ó. A minha filha. Tá ventando aí? Tá ventando? É. Tá ventando aí? Tá. A menina que trouxe Fortaleza, que trabalha lá, ela aí, ela cuida de uma minha, aí ela trouxe. Aí deixou aqui, aí ficou bolando, aí o bicho parou. Não, mas aqui agora ele ficou bom, o negócio aqui eu tô preocupado aqui. Essa zoada, deixa eu botar essa rede desse aqui, essa rede eu tô fora. Eu pego o ventilador, tira essa rede aqui pra nós testar ali, se não tá melhor, né? Vai, comer lá, vai. Agora que a Ivalinha aqui eu... Vai, tô comendo, tô comendo. As morenas. Ah, vai, tua mãe tá chegando, né? Aí quer dizer que é dois, né? Diferente. É, a mamãe desse trabalha na Itaueira, a outra... A do colégio foi indicada...